prepara-se agora a cobrança, Ivan, bola cruzada pra área, dividida com todo mundo por ali, sobrou, ficou pra Diogo Oliveira, bateu! Gol! Diogo Oliveira, o experiente, veterano de gauchão, veterano de decisões, pegou ali na barca, Perão mandou pra rede, não teve chance pra Vanderlei nessa aí, se antes ele fez uma defesaça, nessa não poderia fazer nada, após o escanteio, 34 minutos desse segundo tempo, ainda revisão por parte de Leandro Voaden, mas por enquanto está valendo 1-0 Caxias, o gol do Diogo Oliveira, Bruno Ramazzoli. O lance está sendo revisado pelo árbitro de vídeo, mas no jogo do campo eu não vi nenhuma irregularidade. Escanteio pelo lado direito, bate, rebate dentro da área de defesa do Grêmio, Laércio toca de cabeça e Diogo Oliveira de canhota com o peito do pé, manda no canto esquerdo do goleiro Vanderlei, assistência de Laércio, gol de Diogo Oliveira, gol confirmado por Voada em Caxias na frente, 1-0 Carlos Guimarães. Favoritismo é uma coisa que se tem antes do jogo, mas que dentro de campo ele precisa ser confirmado. Como que se confirma um favoritismo? Jogando um bom futebol, jogando de forma séria, mas não só forma séria, forma rápida, competitiva, aguda, agressiva, querendo, desejando. O que se vê hoje do Grêmio aqui é um futebol burocrático, um futebol modorrento, um futebol lento, sem intensidade, sem vida, sem alma. O Caxias já fazia por merecer, já havia perdido duas oportunidades, uma delas na chance em que Vanderlei faz uma base numa defesa, gera o escanteio e aí tem a cobrança para o gol do Diogo Oliveira. O Caxias merece esse resultado porque está atuando com mais força, com mais vigor, com mais empenho e com mais até inteligência que o Grêmio. 1-0 e o Caxias está ganhando o primeiro turno do gauchão, Eurico. Segundo gol de Diogo Oliveira na temporada, o primeiro dele no gauchão de 2020. Com este resultado, Caxias vai chegando a 5 vitórias em 7 jogos no Campeonato Gaúcho e vai conquistando o primeiro turno da competição, se garantindo na grande final do gauchão 2020. Prepara-se o Grêmio na cobrança, escanteio com o Alisson na marca de 49,50. É o último lance do jogo. Vem pra bola, Alisson, escanteio na marca pena, a bola passa por todo mundo. Afasta a zaga, apitou Voaden. A partida, o Caxias é campeão! O título é do Caxias! O primeiro turno do gauchão é Grêmio, sobe o hino do Caxias, Pepão! O parque tá sendo a glória, ser Caxias é ser desportista e um bravo orador da história, segue sempre com muita... A festa da torcida Grêmio aqui no centenário, a explosão de um título! Uma conquista que há tempo já vinha sendo adiada, vinha ficando pelo caminho, teve rebaixamento, claro, é um turno apenas, mas é uma taça para o Caxias, é a garantia de decisão do Campeonato Gaúcho mais adiante. Caxias campeão, Cristiano Silva, Bruno Ramazzoli. Agora é o seguinte, eu vou pro lado do Caxias, o Bruno na saída do Grêmio, como é que tá aí, Bruno? Jogadores do Grêmio passando direto para o vestiário, ninguém parou para conversar com a imprensa. É, e aqui do lado do Caxias, o pessoal montando ali o palco para a entrega da taça do primeiro turno. Caxias.